Pedra. Uau, imo de canção de um gano. Está a ter que ir em casa. Beleza. Bom, é. Os ruídos de pôr. A cor que mexe. Oi, bem, lah kau mau juga deh. Mau Jasmine. Lah mau Jasmine saya. Bentar apa kok hair ni Jasmine? Look at my hair, man. Man, there na man. You want to pull? No. There, there. Hip, no, no, no. The streets, Japan.